pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aí consertando uma máquina da Electrolux aí, a Vap, e ela rompeu o fiozinho aqui da partida aqui da alimentação aqui. É isso aí, pessoal. Não esquece de se inscrever, dar um like, compartilhar aí. Acompanhar os vídeos nossos aí, dá uma força pro canal. Boa tarde. Boa noite. Tá, então, boa tarde, boa noite. Boa noite. Preciso pegar uma caneta de criança. Não, filha, você se estraga isso aí. Não se estraga. Isso aqui é só para animais, só para soldar. Entendi. Tirar esse esmalte aqui do esmalte. E esse verniz que tem em cima aqui. Esmalte? É, verniz. Verniz. Papai, você quer um livro? Isso aí é a chave de pressão. Quando você fecha o gatilho lá e dá pressão, isso aí desliga a máquina automática. Esse aqui é para desligar a máquina? É um automático. Esse aqui não desligou? Ele tá desligar ele, ó. Deve estar com defeito. Desligar aqui. Ai, mas esse aqui não tá funcionando? Não tá. Certo, com certeza não tá funcionando ele desligar. Certo, é o defeito aí. Acho que não arrumamos. É pra nós arrumar sim. Vamos lá pegar uma coisinha pra gente colocar com um termopolítico. Nossa, vai voar. Tá voando. Ah, vamos. A salsa voou. Vamos lá buscar lá. Salsa voou. Você pega muito seu serviço. Bota ali. Por que, pai? Não pode? Por que não pode fazer barulho na hora do vídeo? Não, meu, leitando esse grosso, como isso vai ser. Tem barulho, né? Tem barulho, né? Um quietinho. É o vídeo mais quietinho do mundo. Não vai ser no espelho pessoal que vai fazer. Tá fazendo? Ah, não expliquei ainda. Pode falar ainda? Pode explicar pra ele. É que nós estamos lá explicando uma coisa aqui, ó. E tá tão um negócio arrebentado ali, ó. Só que nós tá arrumando um negócio aqui, ó, que arrebentou o fio. Só que aqui eu não vou saber o que é. Aqui eu não gosto. Aqui entra a água e aqui a água vem aqui, ó. A água vem aqui, ó. E aqui onde que colocar o óleo pra ficar mais mole. Aqui onde que entra a água para sair a água. Entrar e sair, entrar e sair. Assim, mas vocês podem montar isso aqui, ó, arrumar o negócio. Mas
que a dona trouxe para nós consertar aí a Vap, que tá funcionando. Não, velho, explicando pra eles como que nós estamos arrumando negócio aqui. Assim. Agora não deu esse aqui, ó. Pra nós arrumar, mas assim nós estamos arrumando. Agora nós estamos explicando um negócio aqui que tem que ele inventou um fio que tá vendo, tá? Esse inventou que nós estamos soldadores, ó. E um esquerdo. E o esquerdo. Pai. Só que. Acho que eu vou explicar uma coisa. Assim, acho que nós precisamos gravar o vídeo. Se vocês quiserem fazer um vídeo em casa montando, se quiser pra fazer um vídeo, você pode fazer. Que não dá problema. Você pode montar. Assim, vocês podem arrumar esse aqui, ó. Só que vocês podem ter Photoshop para montar esse aqui, ó. Pra vocês verem como que tem lá dentro com Não dá problema desmontar, né, Marcos? Fazer uma lei que não pode desmontar, se vocês for autorizados, aí não vão lascar. Não, pai, com eles. Que pode montar tudo. Aí vai ler pra tudo. Pai, você não pode fazer uma lei assim, que pra nós montar assim, se montar como vai funcionar. Assim, gente. Só que nós precisamos fazer um negócio aqui, ó. Você pode? Mas nós estamos só dando violino outro pra funcionar. Só também se liga? Foi. Você vê aquele coisa quente assim? Se liga? Que nós estamos arrumando isso aqui, ó. Dá pra nós. Estamos arrumando isso aqui. Aqui onde que liga. Na hora que vai pulsar o negócio. Então o negócio fica no meu pé. E assim que essa bucha aqui, ó. É pra não. Só que ela, na hora que você puxa aqui, acho que você vai arrebentar. Ela não cresce. Porque essa bucha aqui, ó. É pra não entrar por aí no motor. E assim você puxa aqui, aí você puxa aqui, ó. Então o negócio aqui, porque não pode colocar a mão aqui. Que dá choque. Dá choque o negócio. E assim só que o negócio não faz barulho. O negócio faz barulho, mas quente. Só que alguém estragou o negócio aqui, ó. Mas é um lindo que fica aqui. Se alguém estragou, só que ele tem uma hélice. Só que onde que entrar e sair água. Entrar, não. Aqui entra água e aqui sai água. Aqui é o filtro, aqui é a água. Por quê?
Vai fumaça. Onde vai fumacinha? E aqui é um negócio lá que fica cheio d'água. E fica molhado. E fica água. E assim, na hora que você coloca aqui, ó. Ele assim. E o que você tira aqui, ó. Você colocou outra mangueira. E fica. Eu tenho um problema aqui, ó. Que vai isso aqui, ó. E assim, ele fica aqui, aqui, e agora aqui, ó. Estão me escutando? Alguém tá perdendo sua moto ali, só que nós não sei. Eu tô fazendo um negócio aqui com criança mesmo. O cachorro da ladinha que chegou aqui na estrada. Eu não sei, mas eu amo. Tô aqui. E parou. Que será que tá lá? Que será lá? Chama Pessoal, fica aí até o próximo vídeo. E fica olhando nós que nós sabemos. Nós sabemos aqui, entendeu? Papai, não liga não. Se quer dar um like aí, se inscrever no vídeo aí, no nosso canal aí, certinho, pessoal? É. E fica até o próximo, uma continuação aí, então soldando igualzinho aí. Certinho, pessoal? Fique com Deus aí.